Salve, rapaziada! Tamo aqui no Brazuca Invasão Z, rapaziada. Mais um vídeo na cidade zumbi do Paulinho Logo aqui, rapaziada. Tamo com um parceiro aqui muito louco. O cara é de boa demais. Tamo desbravando o mundo, rapaziada. Botar um colete aqui. Cara, bandagem eu tenho aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Olha que ficou. Mas essa é boa. Ah, não. Essa não é boa, não. Tem bastante coisinha aqui, rapaziada. Não. Mas acho a boa que é essa, coisinha mãe. Que nem presta. Não vale nada. É 5 pontos, sem maldade. 15 reais é essa. Vou matar esses zumbis aiada que tá aqui, hein? Ah. Sabe quem que eu comprei? Ah. Só valeu a pena porque esse menino... Essa vale, aperta aqui. Ixi, eu tô no zumbi, cara. Eu tô no zumbi. É, só tomando aqui cuidado. Vou ter que matar de pouco, senão eu tô ferrado. Matei dois com uma só. Eita, pura. Aí sim. Vambora, meu parceiro. Olha essa escavadeira aqui do nada, mano, aleatória. Olha o zumbi. E o cara tá correndo mais rápido que eu, porque... Ah, ele tem nada na mão. A mecânica é atravessar na viela ali, né? Não, é lá atrás, lá pra trás, lá pro lado de cá, né? Não, pra cá acima. Acho que é pra cá, ó. É, isso mesmo, esses lados. O cara quer lá na mecânica? Ah, eu não tenho. Cadê tu? Cadê você? Tem como entrar aí dentro, né? Tem. Eu vou no puteiro, mano. Esse cara é palhaço. Essa puta tá viva ainda. Sai fora, maluco. Bicha tem que trabalhar, mano. Água, dinheiro... Deixa eu ir tratando essas águas aqui. Se eu achar gel, eu faço... Boa. Eu peguei álcool aqui. Qualquer coisa vou te mandar aqui, ó. Você faz a bandagem. Fazer duas. Tô com 8 tecidos, vou fazer... Rapaziada, essa cidade tá muito louca, rapaziada. Vocês não tá ligado. Os caras capricharam mesmo, rapaz. Você é louco. Nossa, passado demais. Tem que tomar um analgésico, antibiótico. Tá a caveira lá em cima? Ela mesmo. Dinheiro eu pego. Panela é bom. Ó, vou te enviar aqui, bandagem. Oxi. Saiu. Aí, ó, só tem 3 bandagens aqui, ó. Pega aqui, ó. Pode parar. Ô, lixo ruim, hein? É desse lado aqui, né? É desse lado aqui, não é o... É... Isso aí mesmo. Reto. Temos que achar um poçante aqui, ó. Aqui, ó. Acho que é pra cá, aqui, ó. Reto aqui chega também. Vê o que eu tava falando, ó. Aí, caprichada demais essa cidade aqui, né, cara? Porra! Caprichada demais e leve. Achei muito leve, mano. Também. A mente não atrapalha nada. Senta numas aí que não... A mente buga toda, mano. Por causa desse modo zoom. Daqui não, daqui ficou levezinho. Coisa boa, rapaz. Coisa boa demais. Tempero é bom. Foda que é... Achei muito... Cidade. Achou o quê? Muito top. Vou me olhar no lixo, né, rapaziada? Vem um trenzinho bom. Vem um trenzinho bom pra nós. Preciso de uma mochila maior, cara. Aí é só fazendo. É, como que faz, sabe? Falta... É lá no prédio do... Do Leicester. 40 pano, né? 40 e 60 pano. Alguma coisa assim. Como assim, vida. Prédio do Leicester? Atravessando aquele viaduto que nós estamos. Ah, tá. Aí, sabe? Pô, tá, bora passar lá pra dar uma bisoiada? Bora, pelo menos eu já fico sabendo quantos pano que precisa. Pano que é couro? Couro e pano. Pano? Linha, mas acho que é 40 pano ou é 60, alguma coisa assim, mano. Vixe, tá louco aqui. Toma uma água. Nessa, aqui, ó, em lá? Cima. De cima. Aí, aqui, ó. Açã. Deixa eu ir lá na mecânica primeiro. Ah, de cima é uma, de baixo é outra, hein, eu acho. É isso que eu vou fazer, mano. Deixa eu trocar de pneu aqui. Sem espaço, cara. Foda. É, aqui é só na a de cima. Sem espaço é foda, cara. Trem tudo aqui pesa demais. Porra, me ama. Não dá pra lotear essa. Aqui em cima. É, daí eu já lotei. É de cima eu lotei. Uma aqui. Porra, meu. Caralho, não malandro. Tá osso. Tá osso, não achei nada. Ah, você subiu de nível. Tá, pé de cabra. Não vou conseguir pegar. Ih, merda, hein? Ah, até que enfim, achei uma micha, pelo menos. Boa. Vou até levar esse pneu aqui. Vai que acho um carro acho quebrado. Acho que tô achando... Porém, já tá shake pra mim, cara. Seu esconderijo de onde? Perto do Bahamas. Se quiser, nós vai lá e você guarda... É, se quiser, nós bota lá e você guarda algumas coisinhas lá, pelo menos. Demorou. Desce pra tirar esse carro daí de cima, né? Nós tava? Quer ir pra onde agora? Você não vai guardar essas coisas, não? Na verdade, é... Vanilla, acho que é Vanilla, cara. Tá bem longe, hein? Vanilla não é ali no... Não, mas então não é Vanillas, não. Acho que é Bahamas. Você que comeu é ali perto do... Da periferia aqui atrás, aqui, mano. Ah, meu, não é por aqui, não, cara. É lá e pra cima. Passa até perto do hospital. Você quer ir lá? É lá mesmo, no hospital antigo, né? Não. É, antigo não. O hospital perto da prefeitura ali. Meu, é ali... Próxima praia até. Vai lá? Bora. Bora. Ó o zumbi zaiada. Ó o zumbi. Tá um zumbi vindo atrás, velho. Tá louco? Cara, ficar de a pé é foda demais, mano. Você é louco. É, isso é foda. Ó, o zumbi. Bora por baixo mesmo. Toma uma água. Por baixo. Toma uma água. Faltando zumbi. Cuidado, parece um louco de carro aí, cara. Chotando zumbi. Faltando zumbi. Você é louco, cachorro louco. Zumbi pra caralho. Ave Maria.
pelo menos nós tá indo já lá perto da praia, lá perto da praia dropava a cara. É isso. Cara, esse prédio caído aí eu achei muito top, mano. Ave Maria, cê é louco. É? Tô louco, mano. Olha o prédio caído aqui, rapaziada. Que doideira, cara. Olha só. Tá maluco. É ruim que eles cercaram o prédio, mano. Só porque tinha ninguém que ia querer subir essa porra aí correndo. É mesmo? Tem como? Ah, eles cercaram. Eles cercaram o prédio inteiro. Grade. Presta atenção. Aham, mas tinha como subir nele correndo? Ah, tem, provavelmente, né? Sim, olha lá. Ele é tipo a subida, mano. Tem que usar uma moto pra pular a rampa. Mas falando em moto, é, caiu um qualquer aqui. Eu vou ter que comprar alguma coisa, mano. É isso. Ah, não, dá não, mano. Já é pé foda. Porra, a gasolina, eu acho que eu tô com 7 litros de gasolina. Com que óculos da velha? Você falou óculos, eu vi que o capacete caiu. Calma aí, aumentando minha resistência aqui. Deixa eu ver se eu tenho um veículo, vai que eu tenho, né? Já pensou? Você é bom pra caralho. Pô, esses bagulho de clã, quando você pega um clã, eles te dão um lugar, né? Acho que é isso aí mesmo. Pô, mas aí é foda. Ontem, não sei se já foi numa base que tem lá perto da pedreira. Talvez. Que é na parte de cima, de madeira, que tem as caixas de arma. Então lá tem várias caixas. Aí ontem eu encostei lá e os caras falaram que lá era... Caralho, atirou. Atirou em vocês? Não, moleque, até que o moleque falou que não podia. Depois ele falou, não, vai lá, vai lá. É errado esse bagulho, mano. Aí você pega um clã e monta ali no HP. Ué? É, no meu ponto de vista, lá é tipo um hospital. Lá tem várias caixas de loot, tá ligado? De arma. Aí os caras meteram um clã lá dentro. Aí eu fiquei falando, pensando, caralho. Já pensou? Aí os caras vai meter um clã lá no hospital. Tá maluco, é? Agora. É tipo uma área igual hospital, tá ligado? Tô ligado. É aqui? É mesmo. Pegou o dia mais visado. Uhum. Bem essa outra, penúltima aqui. Guardar o money. Cash. Mas tem aqui água. Comida tem duas. Pegar uma comida. Guardar isso. Aqui vou guardar... Três, essas paradas aqui, pesca vou guardar, pá, tesoura guardo, martelo guardo, cano, galão combustível, analgésico não, tempero, será que guardo tempero, rapaziada? Guardo tempero também, chave de fenda, serrote, que aí? Guardar umas três água tratada, não é verdade? Chave bicha, ficar, pneu vou guardar. E aí, tá dando pra guardar? E quantos quilos é esse bagulho? Nem sei quantos quilos é, cara. Você não consegue visualizar ele inteiro, não? Consigo nada, joga em janela. 100 kg, mano. A rádio não é 555? Pode ser. Você viu lá quantos quilos você tem? É, eu tenho 100 quilos. Ih, viu? Agora dá pra fazer. Só ruim que diminuiu tudo, né, mano? Pra me inchar, assim? Parece mó grandão. Agora pra... Como que faz pra aumentar o baú? Baú tem que ter habilidade esperada. Pronto, você tá tomando banho mesmo. E agora? O que nós vamos aprontar agora, rapaz? Aprontar o que agora? Vai na minha casa lá agora, vou guardar umas coisinhas lá. Vamos lá, vai na frente. Oh, tem loot aqui, vamos entrar aí nessa rua pra ver o que tem. Que loot? Que rua? Tem zumbi. Cara, aqui é um lugar muito bom pra farmar, rapaziada, que tem muito zumbi. Cara, aqui é um lugar muito bom pra farmar, velho, tem muito zumbi. Cadê? Você entrou na onde, cara? Tô aqui no pier, na rua do pier. Pode pá, tô indo. Oi, entrei. Ah, falando nada. Hã? Vai, desce pra zoom então. Melhor pra mim. Botando zumbi aqui, cara. Ainda dropava piru, né? Cara, tanto zumbi, véi. Tá louco. Tem uma base aqui, sabia não. Não abre? Não. Passa aqui, mas parece que não... Cara, o tanto zumbi, velho. O tanto zumbi, caralho. Cara, tem um avião aqui, velho. Que doideira é essa? Mano, parece que não tem loot nesse caralho, não. Será, cara? Não é possível um lugar grande desse aqui. Ó, o bagulho é uma base. Vou pegar uma carne de passarinho. Eu tô com a panela aqui, mano. Eu não sei. Nossa senhora! Morremos. Os dois juntos. Puta, tô metendo um susto agora. Sério, eu vi os dois indo dando a machadada um na cara do outro agora, mano. Larga a mão. Cara, aqui tem que ter alguma coisa, cara. Não é possível. Mano, você acredita que eu fui ali, mano? Eu fui lá naquele... Para na rádio aí. Dano. Trabalho da porra pra chegar no iate pra não ter nada, mano. Aí é foda, cara. Deixa eu matar zumbi ao redor aqui. É, tem porra mesmo. Oxe, tomou. Ai, tem um guindaste aqui, velho. Tem as voltas aqui embaixo. É, mas loot que... Tá nadando, né? Não, eu tô aqui na... Vê a volta aqui só. Rapaziada, aqui no pier não tem muita coisa, não. Chega a ter uns negócios pra lootear, mas não tem. Não, os loot aqui é mais... É, matar... Toma água também, né?
Uma caixa caralho, d'água aqui, rapaz. Acidente louco. Tá os carrinhos da montanha russa. É aí? Cadê? Aqui, ó, os carrinhos da montanha russa aqui, ó, fora aqui, ó. Cê é louco, João. Um pendurado ali, outro ali. Tá louco. Os caras deixaram muito bonito. Matar um zumbi aqui, rapaziada. Pegar um XPzinho, né, não? Cara, que deveria ter muito loot, cara. Mas que nem você falou aqui, deve ser mais XP de zumbi. Tá na onde? No estacionamento aqui, do pier. Pareceu não, né, cara? Não, não. É, rapaziada, a track é doida, hein? Simbora. Peraí, tem que pegar um cobre aqui. Matar esse zumbi aqui. Aqui pra ganhar XP. Tá louco. Botou só o poçante, né? Ah, o carro é massa. Se tiver um carro aqui, você vai pra qualquer lugar, mano. Lugar pra caralho pra lotear, mas pra ir a pé. Dá, meu não. Dá, não. Já fui, né? Já fui andando ainda, devagar, mas... Muita função, velho. Você é louco. Então, uma vez eu peguei essa avenida e fui até o final dela. Dei a volta, literalmente. Eu saí daqui e dei a volta. Dei a volta. Tem um hospital aqui perto, não tem? Aquele ali... O outro hospital que tem agora alguma coisa é aquele lá do, da periferia. Rapaziada, fica andando de a pé foda, rapaziada. Cê é louco, você anda demais, hein? Ave Maria, você anda muito, cara. Só não, cor é até tranquilo, pô. Não, pano também, que eu tava com 30 lá guardado. Eu tirei uns 7, tô com 28 pano. Loot mesmo tem nada aqui, né? Não.